9:30, hora de clicar, hein, Flau? É hora. Lembra do segredinho, hein? É hora de clicar. Vamos mudar muita energia. Vamos montar aqui o caso mais forte. Vou clicar no dedão do pé. Receba! Errou. Rufinho, Rufinho. Demência em medicina não tem nada a ver com o conceito popular. O conceito popular, demência é loucura, né? Esse é assim que as pessoas entendem. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.